Queridos filhos e filhas, eu os convido aqui na novena perpétua das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, chagas dolorosas e gloriosas, fazer comigo a novena de cura das enfermidades físicas. Nós estamos no quarto dia, lembremos-nos que estamos pedindo àquele que é o médico dos médicos, Jesus, Ele, que passou pelo mundo fazendo bem, curando a todos, tocando os doentes. Quando chegava a tarde, milhares de pessoas eram levados a Ele, dos povoados, e Jesus, na paciência e compaixão que lhe era própria, tocava e curava. Jesus, movido da mesma compaixão, de misericórdia, estenda a tua mão e toca. Nesse quarto dia da novena, Jesus, Jesus Eucarístico, Jesus nas suas santas chagas dolorosas e gloriosas, nesse quarto dia da novena, tocai naqueles que estão desenganados dos médicos, naqueles que nesse momento estão sentindo dor. Você está sentindo dor? Coloque a mão sobre a dor, está latejando. Sacristão, me ajude, me ajude. Calma, calma. Olha para Jesus. Você está em casa, onde quer que esteja acompanhando. Está com dor? Coloque a mão sobre a dor. Senhor, tocai, curai. Repita isso. Respira fundo e diga: Senhor, tocai, curai. Jesus Eucarístico, pelas tuas santas chagas, aliviai a dor. Amém. Se você acredita, divulgue a devoção das Santas Chagas. Eu deixei no site www.padrereginaldomanzotti.org.br. Por mais que eu queira, nós não temos condições econômicas. Por isso eu não tenho receio de fazer um apelo no site. Em cima tem duas artes que contém as Santas Chagas de Jesus. Um pouco maior, um pouco menor, com as devidas orações. Se você tem uma gráfica, às vezes no final da produção te sobra um pouco de papel e tinta, imprima e distribua. Tem dado certo, algumas pessoas têm feito. Se você pode, tem um pouquinho de condição financeira, tem lá a arte, leva numa gráfica e distribua. Se você quiser mandar para mim pelo correio, pode mandar. Eu recebi algumas, mandei para os presídios, outras mandei para hospitais. Ajude a divulgar a devoção das Santas Chagas. Com humildade eu peço, não tendo condições para fazê-lo como deveria. Queridos filhos, povo amado de Deus, eu quero retomar o assunto de ontem. A Ana de algum lugar, sua bênção, Padre, peço a sua orientação. Já estou sem forças, pois estou desempregada e, se não bastasse, também estou separando. Tenho uma filha de 7 anos. Minha separação veio por questões que não entendo. Meu esposo, temo dizer, se envolveu com uma pessoa do mesmo sexo e escondeu isso durante muito tempo. Não gosto muito de lembrar, pois dói. Por favor, me ajude, Padre. Ana, ontem eu consegui te dizer sobre o desemprego. A tempestade vai passar. Sobre o seu relacionamento, se agarre na sua filha. Quanto ao que você viveu com o seu marido, enquanto durou, foi bom. Entenda assim, ele fez uma opção. No caso, ele fez uma opção. Nesse caso concreto.
Primeiro, não se culpe. Ele não foi se deitar com um homem por causa de você. Isso é muito importante para você. Não se culpar. Ele não foi se deitar com um homem por causa de você. Isso é uma questão que foi mal resolvida na vida dele. O que você faz? Ele continua sendo pai da sua filha, seu ex-marido. Chega. Não traga culpa para você. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Neste caso, ele fez uma opção. Se tinha ou não tinha orientação, eu não estou entrando no mérito. Eu estou dizendo que ele, no casamento, largou você. Não se culpe por isso. Digo isso para você ser livre. Digo isso para você perdoá-lo. Digo isso para você poder amar de novo. Caso contrário, você vai se sentir insegura como mulher e como mãe. Leva a sério o que eu estou dizendo. É um assunto muito delicado. Mas a culpa aqui de nada ajuda. Só agrava o sofrimento. Coloquemos diante do Senhor essa realidade. Quero também lembrar nossos colaboradores e contar com a sua ligação. 0-3221-6060, dígito 1, Viviane Moura Ferreira, de Brasília, Distrito Federal, Maria de Fátima da Cruz, em Minópolis, São Paulo. E este programa só é possível graças à sua colaboração. Joelho dobrado, coração contrito, por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Coloque diante do Senhor a sua dor, a dor física. Coloque diante do Senhor, diga: Senhor, me alivie, dai alívio. Quarto dia da novena. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais do vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Vamos à bênção e ao exorcismo da casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoai e santificai o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.